Conversa com o meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã. Há poucos dias, o Papa Francisco deu uma entrevista à revista Civiltà Cattolica, uma revista dos padres jesuítas. Quando publicado o texto dessa entrevista, houve uma enxurrada de interpretações inadequadas a respeito do que o Papa disse ao padre Antônio Spadaro, jesuíta, que o entrevistou. Para o leitor atento, não deixou de surpreender que uma entrevista de 6 horas de duração, com 27 páginas, quase 11 mil palavras, somente 67 palavras do Papa tenham sido tomadas pela imprensa internacional, tiradas totalmente do contexto e causando certo desconforto e desconfiança com relação ao pontífice. Já sabemos que não é de hoje que isso acontece com as palavras de um Papa. Porém, fica difícil, com essa prática jornalística tendenciosa, saber o que realmente o Santo Padre disse ou não disse. Aqui estão alguns trechos da entrevista do Papa, que podem ajudar-nos a ter uma ideia clara do seu pensamento e da sua segurança. Dizia ele a respeito do Papa Bento XVI. Bento XVI, ao anunciar a sua renúncia, retratou o mundo de hoje como sujeito a rápidas mudanças e agitada por grande relevância para uma vida de fé. E o padre perguntou ao Papa: de que é que a Igreja tem maior necessidade nesse momento histórico? São necessárias reformas? Quais são os desejos de Vossa Santidade para a Igreja dos próximos anos? O Papa Francisco, tomando início da pergunta feita pelo padre, diz: o Papa Bento teve um ato de santidade, de grandeza e humildade. É um homem de Deus, demonstrando um grande afeto e uma enorme estima pelo seu predecessor. Vejo com clareza, continua, que aquilo que a Igreja mais precisa hoje é a capacidade de curar as feridas e de aquecer o coração dos fiéis, a proximidade. Vejo a Igreja como um hospital de campanha depois de uma batalha. É inútil perguntar a um ferido grave se tem colesterol ou açúcar altos. Devem se curar as suas feridas. Depois podemos falar de todo o resto. Curar as feridas, curar as feridas. É necessário começar de baixo. A Igreja, por vezes, encerrou-se em pequenas coisas, em pequenos preceitos. O mais importante, diz o Papa, é o primeiro anúncio: Jesus Cristo te salvou, e os ministros da Igreja devem ser, acima de tudo, ministros da misericórdia. O confessor, por exemplo, corre sempre o risco de ser ou demasiado rigorista ou demasiado laxista, relaxado. Nenhum dos dois é misericordioso, porque nenhum dos dois toma verdadeiramente a seu cargo a pessoa. O rigorista lava as mãos, porque remete a pessoa apenas para o mandamento. O laxista lava as mãos, dizendo simplesmente: isso não é pecado, ou coisas semelhantes. As pessoas têm que ser acompanhadas. As feridas têm de ser curadas. Vejam que palavra séria do Papa Francisco. Como tratamos o povo de Deus? Diz ele: sonho com uma Igreja mãe e pastora. Os ministros da Igreja devem ser misericordiosos, tomar a seu cargo as pessoas, acompanhando-as, como o bom samaritano que lava, limpa, levanta o próximo. Isto é evangelho puro. Deus é maior que o pecado. As reformas organizativas e estruturais são secundárias, vêm depois.
A primeira reforma deve ser de atitude. Os ministros do Evangelho devem ser capazes de aquecer o coração das pessoas, de caminhar na noite com elas, saber dialogar e mesmo descer às suas noites, na sua escuridão, sem perder-se. O povo de Deus quer pastores e não funcionários. Os bispos, em particular, devem ser capazes de suportar com paciência os passos de Deus no seu povo, de modo que ninguém fique para trás, mas também para acompanhar o rebanho que tem o faro para encontrar novos caminhos. Que preciosidade! Em vez de ser apenas uma igreja que acolhe e recebe, tendo as portas abertas, procuramos mesmo ser uma igreja que encontra novos caminhos, que é capaz de sair de si mesma, ir ao encontro de quem não a frequenta, de quem a abandonou ou lhe é indiferente. Quem a abandonou o fez por vezes, por razões que, se forem bem compreendidas e avaliadas, podem levar ao retorno da pessoa. Mas é necessário audácia, coragem. Aqui começa um dos pontos que foram mal interpretados. Reflito naquilo que o Papa disse e reflito o fato que existem cristãos que vivem em situações não regulares com a igreja, ou situações complexas. Penso nos divorciados, recasados, em casais homossexuais e outras situações difíceis. Como fazer uma pastoral missionária nesses casos? Em que insistir? O Papa, diz o padre que fez a entrevista, fez um sinal de ter compreendido e responde. Escute a resposta. Devemos anunciar o Evangelho em todos os caminhos, pregando a boa nova do reino e curando, também com a nossa pregação, todo tipo de doença e de ferida. Em Buenos Aires, recebi a carta de pessoas homossexuais que são feridos sociais, porque me dizem que sentem como a igreja sempre os condenou. Mas a igreja não quer fazer isso. Durante o voo de regresso do Rio de Janeiro, disse que se uma pessoa homossexual é de boa vontade e está à procura de Deus, eu não sou ninguém para julgá-la. Dizendo isso, eu disse aquilo que diz o catecismo. A religião tem o direito de exprimir a própria opinião para o serviço das pessoas, mas Deus na criação tornou-nos livres. A ingerência espiritual na vida pessoal não é possível. Uma vez uma pessoa, de modo provocatório, perguntou-me se eu aprovava a homossexualidade. Eu então respondi-lhe com uma outra pergunta. Dize-me, Deus, quando olha para uma pessoa homossexual, aprova a sua existência com afeto ou a rejeita, condenando-a? É necessário sempre considerar a pessoa. Aqui entramos no mistério da pessoa humana. Na vida, Deus acompanha as pessoas e nós devemos acompanhá-las a partir da sua condição. É preciso acompanhar com misericórdia. Quando isso acontece, o Espírito Santo inspira o sacerdote a dizer a coisa mais apropriada. Preciosidade. Esta é também a grandeza da confissão. O fato de avaliar caso a caso e discernir qual é a melhor coisa a fazer por uma pessoa que procura Deus e a sua graça. O confessionário não é uma sala de tortura, mas lugar de misericórdia, no qual o Senhor nos estimula a fazer o melhor que pudermos. Penso também na situação de uma mulher que carregou consigo um matrimônio fracassado, no qual chegou a abortar. Depois essa mulher voltou a casar e agora está serena, com 5 filhos. O aborto pesa-lhe muito e está sinceramente arrependida e gostaria de avançar na vida cristã.
O que faz o confessor? Mais adiante diz o Papa: não podemos insistir somente em questões ligadas ao aborto, ou casamento homossexual, ou uso de métodos contraceptivos. Isso não é possível. Eu não falei muito dessas coisas e censuraram-me por isso. Mas quando se fala disso, é necessário falar num contexto. De resto, o parecer da Igreja, a orientação da Igreja, já é conhecido. E eu sou filho da Igreja, mas não é necessário falar continuamente desse assunto. Os ensinamentos, tanto dogmáticos quanto morais, não são todos equivalentes. Uma pastoral missionária não está obcecada pela transmissão desarticulada de uma multiplicidade de doutrinas a impor insistentemente. O anúncio de caráter missionário concentra-se no essencial, no necessário, que é também aquilo que mais apaixona e atrai, aquilo que nos faz arder o coração, como aos discípulos de Emaús. Devemos, pois, encontrar um novo equilíbrio. De outro modo, mesmo o edifício moral da Igreja corre o risco de cair, como um castelo de cartas, de perder o frescor e o perfume do Evangelho. A proposta evangélica deve ser mais simples, profunda e radiante. É desta proposta que vem depois as consequências morais. Digo isso também pensando, continua o Papa, na pregação. Uma bela homilia, uma verdadeira homilia, deve começar com o primeiro anúncio, o anúncio da salvação. Não há nada de mais sólido, profundo e seguro que este anúncio. Depois deve-se fazer uma catequese. Assim pode-se tirar também uma consequência moral. Mas o anúncio do amor salvífico de Deus precede a obrigação moral e religiosa. Hoje parece que prevalece a ordem inversa. A homilia é a pedra de comparação para calibrar a proximidade e a capacidade de encontro de um pastor com seu povo, porque quem prega deve reconhecer o coração de sua comunidade para procurar onde está vivo e ardente o desejo de Deus. A mensagem evangélica não pode limitar-se, portanto, apenas a alguns dos seus aspectos, que mesmo importantes, sozinhos, não manifestam o coração do ensinamento de Jesus. Preciosidade do ensinamento do Papa, e é bom a gente trazer o que ele disse realmente. A entrevista é longa, eu tive a alegria de lê-la e com uma sensação profundíssima de consolo, de força, de orientação, de segurança para a vida da Igreja. E por isso quis trazer-lhes pelo menos um resumo daquilo que o Papa disse. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, estamos juntos mais uma vez, aprendendo juntos as realidades da vida da Igreja. Como fizemos na primeira parte de nossa conversa hoje, colhendo ensinamentos do Papa Francisco e agora, a partir das perguntas que as pessoas nos fazem, nós queremos buscar juntos as respostas. A primeira pergunta é de Ana Cláudia, da paróquia de São Lucas. E a minha pergunta é: se Jesus Cristo, Espírito Santo e Deus são a mesma pessoa? Muito obrigado, Ana Cláudia, pela sua pergunta. Na realidade, eu tenho que dizer a você que, para nós cristãos, católicos, e você e eu, é bom aprender que a perfeição não está no isolamento, na solidão, mas na comunhão. O Pai é Deus? Sim. O Filho é Deus? Sim, o Filho é Deus. O Espírito Santo é Deus? Sim, o Espírito Santo é Deus. E aí no Catecismo fazemos a pergunta: então são três deuses? Não. Há um só Deus em três pessoas. O Pai ama o Filho desde toda a eternidade. O Filho é gerado pelo Pai. Esse amor do Pai e do Filho é o Espírito Santo. O
O Espírito Santo procede do Pai e do Filho. Aí você vai dizer, mas é muito difícil. Eu diria que se você começar a experimentar no coração, ao dizer em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, se você começar a experimentar a beleza da comunhão, do amor ao próximo, da saída de si mesma, você verá que a Santíssima Trindade começa a ser entendida. Segunda pergunta é de Andressa, da Paróquia da Sagrada Família. A minha pergunta é essa: o que a comunidade pode fazer quando quer realizar algum feito dentro da paróquia, sendo que o pároco não aceita e não tem motivos plausíveis? Muito obrigado, Andressa, pela sua pergunta. Veja só, tudo numa paróquia tem que ser muito conversado. Eu tenho dito que não há nada que uma boa conversa não resolva. Pode ocorrer que o bispo na arquidiocese ou o padre na paróquia, tendo uma visão mais ampla de todas as coisas que acontecem, nem sempre o padre vai dizer tal coisa é conveniente de acontecer. Um evento precisa ser pensado dentro de um quadro, de um plano da vida da paróquia. Aí você disse, nem sempre existem motivos plausíveis. O que existe de melhor é quando se dialoga. E é por isso que nas nossas paróquias existe um conselho de pastoral paroquial. Todas as paróquias devem ter um conselho. E nesse conselho, as pessoas que dele participam, que em geral são coordenadores e coordenadoras das diversas pastorais, movimentos, grupos e serviços, ajudam o padre a verificar junto o planejamento. Agora, eu só aproveito para lhe dizer uma coisa, Andressa. Às vezes já me aconteceu de eu ter que assumir sobre mim uma resposta aparentemente negativa, mas eu não podia colocar coisas que envolviam outras pessoas. Muitas vezes eu me submeto até a ser julgado, a ser incompreendido, porque eu tenho que dizer as coisas para as pessoas, mas sem prejudicar a fama de quem quer que seja. E aqui se exige um equilíbrio muito grande. Pode ocorrer que se eu disser determinadas coisas, eu vou prejudicar outras pessoas. E eu tenho que ter esse equilíbrio, essa firmeza, essa clareza, para que a minha resposta, a minha orientação, a minha palavra corresponda àquilo que é o bem de todos. Então pode acontecer numa paróquia que o sacerdote dê uma orientação, mas nem sempre essa orientação pode ser totalmente entendida. Mas o padre tem uma visão de conjunto e por isso é importante esse ato de confiança no sacerdote de cada paróquia. Agora, Cleison, é da paróquia de São João Batista, é lá de Castanhal. Muitas vezes, nós somos até um pouco assim meio taxado, com muitas pessoas falam sobre os carismas, né? Os carismas que a renovação hoje usa para o bem da igreja. Então, eu queria fazer essa pergunta, que eu tenho essa dúvida, porque muitas pessoas discriminam os carismas que é para o bem da nossa igreja católica. Cleison, um grande abraço e muito obrigado pela sua pergunta. Veja só, nós precisamos continuamente aprender que a igreja é como um jardim florido. E nesse jardim florido, existem várias qualidades de flores. E a beleza que existe no jardim é exatamente a diversificação dessas flores. Nós crescemos muito na igreja. Crescemos no respeito, na valorização. Então eu vou perguntar, quem é mais perfeito? É aquele que é da renovação, que usa carismas, por exemplo, como a profecia, como outros? Ou aquela pessoa que trabalha mais num serviço de caridade? Eu acho que as duas pessoas, os dois grupos, as duas realidades, têm grande importância. Portanto, quando você pergunta por que que as pessoas não valorizam, talvez falta a compreensão maior da igreja. E assim, a igreja se enriquece,
fica bonita, fica viva, quando todos os dons, especialmente o mais importante, porque São Paulo, no capítulo 12 da primeira carta aos Coríntios, depois de falar da diversidade de carismas, ele diz: agora eu vou ensinar o caminho que é excelente. Se eu tiver todos os dons, mas não tiver a caridade, não vale nada. Então, para o apóstolo São Paulo e para a igreja, o dom mais importante é o da caridade. Buscá-lo, valorizá-lo, nos leva depois a reconhecer a importância dos outros dons, dos diversos carismas existentes na vida da igreja. Pergunta agora vem de Creuza, da paróquia São José Operário. Eu queria saber sobre os orações em línguas, que vem para mim, mas assim, eu oro em língua, mas assim, eu me sinto esquisita, eu não sei assim explicar o que é que acontece. Muito obrigado, Creuza, pela sua pergunta. Está muito ligada à pergunta feita anteriormente. Eu já respondi várias vezes a esta questão. Eu gosto de repetir a explicação de Santo Agostinho, quando ele dizia: uma pessoa que volta do trabalho no campo com os feixes às costas, depois de ter recolhido o fruto do seu trabalho, essa pessoa está tão contente, tão feliz, que vem cantarolando, mais em sons do que em palavras. Esta é a oração em línguas, porque, como diz Santo Agostinho, quando o fruto é o fruto do Espírito Santo e a plantação é espiritual, você fica tão feliz, tão contente, que você vai orar e cantar muito mais com sons do que com palavras. Isso significa a oração em línguas. E esta oração, ela está presente na igreja, está presente em vários grupos, e ela é uma das expressões da ação do Espírito Santo, que ajuda a pessoa a sentir essa liberdade grande, que é a liberdade do louvor. Pergunta de Felipe Lopes, que é da Caju. Eu gostaria de saber se Jesus Cristo veio ao mundo para nos salvar, por que ainda assim continuamos pecadores? Obrigado, Felipe. Aqui existe um mistério. É o mistério da liberdade. Deus não impõe, Deus propõe, Deus oferece, põe à disposição de todos o dom da salvação. Deus age assim conosco. Então Deus não faz conosco como se fosse um controle remoto e ele ficaria teleguiando a gente para fazer o bem. Só pode fazer o bem, não pode errar. Não, Deus não faz assim conosco. Ele oferece todos os caminhos, toda a possibilidade de salvação, mas ele se arriscou porque ele nos criou com o dom da liberdade. E como é importante tomar consciência desse dom da liberdade e usá-lo bem. Usá-lo com retidão, usá-lo com competência, para buscar o que é melhor, para fazer o bem e somente o bem. Caríssimo irmão, caríssima irmã, um grande abraço e que a bênção de Deus nos acompanhe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.